Bom dia! Estamos em uma propriedade à venda, dentro de um condomínio fechado, um dos mais completos que temos em Ibiúna. Uma propriedade à venda, uma chácara de muito bom gosto, aconchegante, aqui na estância turística da cidade de Ibiúna. Eu, Patrícia Silva, do canal Chácaras em Ibiúna, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa belíssima propriedade para você. Olha que chácara maravilhosa, com esses jardins, paisagismo na entrada. As ruas são bloquetadas. Chácara dentro de um dos melhores condomínios que temos em Ibiúna. Um local bem aconchegante, onde a natureza reina. Esse portão lindo de madeira. É uma quinta mesmo. Ela é completa, ideal para o lazer ou moradia. Aqui nós entramos. Cuidado com o seu pé, não fazer nada. Ela é toda cercada, gramada. Tem pedras lindas aqui que dá um charme completo na decoração do jardim. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal, Chácaras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações, tudo em primeira mão dos próximos vídeos. A piscina ligou automático. Olha que graça. Essa parte aqui vai ficar linda na foto, a foto principal. Aí você tem todo esse espaço aqui, tem um balanço. O dia hoje está maravilhoso. Um céu azul anil. É uma casinha de passarinho. Que aqui tem muitos. Um jardim aqui de suculentas, que eu amo. Tem um bosque. Olha que bosque gostoso. Tudo arrumadinho, limpinho. O aproveitamento da chácara é 100%. Tudo organizado, tudo já definido, olha. Piscina bem posicionada, pega sol o dia inteiro. Tem as placas de aquecimento da piscina ali em cima, do salão. E eu tenho um recado, se podemos sonhar, também podemos tornar nossos sonhos em realidade. Então nos ligue, nos mande mensagem, nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem o WhatsApp, não deixe de agendar a visita para conhecer esta opção. Piscina, olha. De vinil, tem um pergolado lindo ali, de madeira, já com uma trepadeira linda, que dá um charme todo especial aqui para esse pergolado. Aqui nós estamos entrando na área gourmet, que é tudo fechado em vidros. Olha que área maravilhosa. Com esse balcão em pedra lindo, pia de apoio, fogão cooktop, forno a lenha, a churrasqueira, tudo com tijolinho à vista, acabamento, telhado aparente. Aqui embaixo da pia, armários embutidos. Você tem vista direta aqui para a piscina, olha. Integração com a área gourmet, sensacional. Aqui tem uma janela de decoração.
Aqui é um banheiro que atende a área gourmet e a piscina. Todo acabado, revestimento do teto ao chão. Olha, a utilização de cada espaço aqui feito com muito detalhe, capricho. Essa pedra maravilhosa. E ali tem uma horta. Olha que horta, uma gracinha. Bem do ladinho da cozinha, tem uma variedade incrível aí de verduras. Lindo, lindo. Verduras todas fresquinhas. Olha, aqui tem as pedras, tem uma pedra aqui na frente. Ah, eu adorei essa decoração natural das pedras. Aqui essa chácara está em harmonia com a natureza. O bom gosto e o bem-estar aqui, olha, é só estando aqui para sentir. Aqui nós vamos entrar, nós temos a parte da varanda que está toda fechada em vidro blindex. Seja muito bem-vindo à sua futura casa. Pode entrar. O acabamento aqui é de primeira. Aqui nós entramos temos a copa. Olha esse telhado aí, o teto bem alto, duplo. Aqui nós temos a sala de estar com lareira. A ventilação, claridade aqui são excelentes. Tem uma outra porta de acesso ali para a sala de estar. Esse forro maravilhoso de madeira, piso maravilhoso de porcelanato. Aqui tem a cozinha, que dá essa integração com a área social. Cozinha também toda acabada, revestimento do teto ao chão. Aqui tem a área de serviço, também todo acabado, revestimento do teto ao chão. Aqui é a porta de acesso para a área externa. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiúna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Trabalhamos em Biúna e região há 25 anos. Então com certeza vamos te ajudar a encontrar o imóvel dos seus sonhos. Aqui é o banheiro social, revestimento do teto ao chão, todo acabado. Esse quadro maravilhoso, bem campestre. Aqui tem o corredor, que dá acesso aos dormitórios. Aqui é o primeiro dormitório, bem espaçoso. A casa é em laje, olha, essa parte dos dormitórios. Piso bonito, imitação de madeira. Aqui é o banheiro que atende os dormitórios. Revestimento do teto ao chão, box em blindex. E aqui nós vamos entrar na suíte. Banheiro também todo acabado, box em blindex. Revestimento aí do teto ao chão. Um quarto espaçoso. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Biúna e Biec Imóveis. Espero você lá também.
Agora nós estamos indo para o outro dormitório, bem espaçoso. Aqui tem um outro quarto que é pequeno, dá para fazer um escritório, uma despensa, aí o que queira. Agora nós vamos voltar para a parte da sala. Esta opção é ideal para moradia ou lazer, é entrar e usar, ela está completa. Quando eu digo que a opção não tem igual, é isto aqui que eu estou mostrando que eu digo. Não tem uma propriedade igual a esta. Dentro de um condomínio fechado, um dos melhores que temos na cidade. Aqui nós temos essa varanda toda fechada em vidro, blindex. Olha que aconchegante. Para você poder reunir sua família, seus amigos e vivenciar o que Ibiúna tem de melhor para oferecer. Se você procura um condomínio fechado, com segurança 24 horas, Honda, com uma área de lazer completa, num local que te dá tranquilidade, sossego e paz, esta opção chegou, é para você. Então nos ligue, nos mande mensagem para agendar visita para conhecer essa opção. O nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem um WhatsApp neste número. Aqui embaixo é o pomar, olha. Tem um pé lindo, carregadíssimo de limão siciliano. Olha que espetáculo. Lindo, lindo, lindo. Tem pé de mamão, goiaba, acerola, cítricas, olha. Pertinho do bosque. Sabe por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento? E eu vou te dizer. Porque somos estância turística, estamos a apenas 70 km do Marco Zero da Praça da Sé. Nosso clima é clima de montanha. As atividades, trilhas, arvorismos, as mais radicais com motos, bikes e jeeps. Temos represas, a mais conhecida, mais frequentada é a represa de Tupararanga. Temos cachoeiras, sem contar rios e córregos. Temos reserva florestal, áreas hípicas, pesqueiros, pousadas, spa, resort. Temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult. Temos o centro de treinamento espiritual da Seixonoye. Temos o templo budista. Acessos, rodovia Raposo Tavares e rodovia Castelo Branco. Por isso que eu te digo que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Aqui nós descemos, tem uma escada que dá acesso ao bosque, ao pomar. Tem umas árvores maravilhosas aqui, lindas, lindas. Tem plantas lindas aqui também, olha. Essa árvore aqui, ó, que tá aqui, é uma paineira. Olha que linda que ela é, linda. É a rainha da chácara, né? Com certeza.
Eu vou agradecer imensamente a todos os nossos inscritos que nos acompanham, que nos prestigiam com a presença em cada vídeo que nós publicamos. Mas quero pedir para você que não é inscrito, que curta, compartilhe, se inscreva no canal. Assim vai nos ajudar a subir o canal dentro do YouTube e nos incentivar a trazer mais opções aqui no canal. Espero que tenha gostado. Tentamos apresentar cada detalhe dessa belíssima propriedade. E o meu convite muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem para Ibiúna. Você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.